Salve, salve rapaziada do canal Natureza e Pesca aí do Instagram. Ó pessoal, hoje na procura das orquídeas, olha o que eu acabei encontrando. Um lindo, lindo animalzinho aqui, ó. É um ouriço espinhoso. Coisa mais linda, muito, muito calmo, muito dócil. Claro, sem encostar nele também, porque olha a quantidade de espinhos que essa criança tem. E eles, ó, se tentar tocar nele, olha o que acontece com os espinhos. Olha lá, ele levanta os espinhos tudo, tá vendo pessoal? Mas não deixa de ser um animal muito, muito lindo. Tá com bastante soninho. Então vou fazer esse vídeo rapidinho aqui para deixar ele em paz.